Tira dali, a bola volta na entrada, grande área, vem a pancada do Garro! Golaço do Garro! É gol do Corinthians! Uma pancada do argentino! No que ela veio na cobrança de escanteio, na entrada grande área, ele nem precisou dominar. No que ela veio, ele tá com confiança, já deixou dele uma vez. E agora o segundo para colocar o Corinthians de novo na frente. Um golaço da Neoquímica Arena! Para enlouquecer, para arrepiar, para emocionar. Garro, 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 vai para a rede. Corinthians 2, vitória 1. Uma pancada no ângulo esquerdo do Arcanjo. Corinthians 2, vitória 1. O